Agora eu queria chamar o Urbano aí, Urbano. Qual é o Urbano? Já que o evento de Raul Seixas, cadê? Mamãe não quer o ser prefeito, pode ser que eu seja eleito e Baldão tá querendo me assassinar. Eu não preciso ler jornais, mentir sozinho eu sou capaz. Não quero ir de encontro ao azar. Papai, não quero provar nada, eu já servi a pátria amada e todo mundo cobra a minha luz. Ah, o coitado foi tão cedo, Deus me livre, eu tenho medo, morrer de pendurado numa cruz. Eu não sou besta pra tirar onda de herói, sou vacinado, eu sou cowboy, cowboy fora da lei. Durango Kid só existe no gibi, e quem quiser que fique aqui, com toda a malucada beleza aqui é vocês, ok? Quem sabe a gente não é a folha que cai do pé de árvore e fica no chão empoeirado e ao passar do tempo vai perdendo seu verde verdejante que se encontra dentro de si e vai ganhando aquele cinza amargurado, tristonho que se faz na sua face até chegar o tempo em que o vento sopra e ela se quebra e se espalha como um migalho pelo ar, enquanto passa de deixar de existir, pai Albizão. Papai, não quero provar nada, eu já servi a Só uma crítica bem sutil ao extermínio que houve de felinos aqui no pátio. Houve duas chacinas de gatos, né? E eu fiquei batendo na cabeça e olhei para um dos felinos, né? Aí, pessoal, daí eu fiz o meu amor e o meu gato. O meu amor me deixou. O meu gato negro não voltou. Sem dinheiro, de janeiro a janeiro. O dia inteiro, poeta de frente, o espelho. Sem mulher, estou com chulé. Com cigarros, a literatura vem a cavalo. O gordo bem ali, discriminou o magro. Que chato. Queria estar de porre com cannabis ou canibal. Vou encontrar o Tamu. Tchau, pra da poeta. Pessoal, essa aqui, entra pra história, é com vocês. É isso aí. Essa é a lei do forte. Nós somos obrigados a votar em corrupto ou incorrupto. E, de certa forma, a culpa é nossa mesmo, que não observamos de quem votar. Então, eu tenho uma poesia aqui que me lembra um pouco disso, dessa safadeza toda, que diz o seguinte: ser escravo é nascer nos seios inflamados da bebida. No berço da perdição, sem leite para a boca ressequida. Pois talvez, não vês que morremos todos os dias debaixo do chicote que não cansa? Enquanto a face do algoz não expressa nenhum remorso? Não, não, tudo isso é mentira. O que é verdade é que os infames tudo me roubaram. Esperança, trabalho e liberdade. Passa. Tá. Já salvou. Chamar aqui o cara aqui, o Alisson, representando a galera do. E aí, salve galera!
aí. O cara vai estar passando aí. Ó. Eu fiz da noite uma arte, sincera e modesta parte. Se é um problema, eu quero saber de onde essa molesta parte. Junto com os irmãos, improviso, um debut fecha até tarde. Pego rap, a cerveja, aumento o som até start. Os que se foram, que se foda, vagabundo, checkmate. Eu vi um anjo me ensinando a dar valor ao que me cabe, mesmo que seja caminhando e feito no escuro. Eu sei que se eu fizer por olho que é meu ver no futuro, ainda sei o que é realidade, eu juro. Não preciso ser inocente pra manter o coração puro, mesmo duro, mantenho minha mente em um lugar seguro. Se tu não me compreende, não pretende, então é burro, Luguin. A minha vida não é bela, e eu nem sou da favela. Os amigos que eu tenho lá nem querem que eu vá viver nela. Conheço gente importante, mas nunca fui da panela. E a cada show que eu faço, a minha mãe acende uma vela. Shaolin, oh, nostalgia. Minha luz, minha luz. Ah, coitado foi tão cedo. Deus me livre, eu tenho medo. Morrer de pendurar. É amor colonial, padre. É amor do vendaval, teatro. Amor de criança, de amor. Criança pula meu boi de nada. Em que nada é uma. No mundo tudo, não sabe nada de meu saber rico. Aquela presa entre o saber e o não saber, inocência e dor, sem roupas espalhafatosas. Mas como o prostíbulo é a vida, nua, crua, minha, de um filho negro que passou pelo baixo astral, entre o real e o surreal. Dos amores coloniais, crianças, poetas e sifilíticas, dos amores vendavais, um braço de palafitas que entro em volta e onde não mais me negarão o sabor das 100 mil vidas, essas quais perco a cada minuto. Beleza! Vamos arrumar uma coisa aqui. Agora, assim, porque eu funciono muito através da melodia, aí será que tem um celular para colocar um playback do chat dele? Alguém tem celular aí? Fael tem, que eu sei. Fael tem. É o suicídio de quem não quer morrer. Poesia é estado de espírito. É a alma entorpecida com a própria existência. David Henrique. O amor é um céu nublado, cheio de encontros, relâmpagos. Velho Alexandre Nigolo. Deu um depoimento aí, cara, sobre esse dia, esse movimento, essa articulação aí. Segundo o mestre Pastinha, disse que cada um é cada um e eu sou eu. E capoeira é tudo que a boca come, então poesia é tudo que a boca come, né? Resistência é tudo que a boca come, cultura popular é tudo que a boca come e nós somos tudo que a boca come. Poesia, brador quem é artista poeta. Morto quando me deixas, sob efeito das tuas estruturas, que droga. Dormente o mundo não real, despenca pesado, e o cupido pousa bem em cima do meu baseado. Tudo real, mas o que é real mesmo? As pedras ficam andando pelos jardins, e eu fico olhando para elas. Elas estão paradas, né? Ai, meu Deus. Não lembro de nada. Nem consigo falar que eu ouvi aquela canção. Você pode confiar em mim, mesmo eu nunca decorando o uso dos porquês. Eu queria fotografar as tuas roupas bem penduradas no varal, para poder te despir no afago dos pensamentos e te afogar no berço das minhas lágrimas. O amor está dentro dos teus olhos, enxutos, e eles são meus.
Continuidade da continuação em processo. Mano, recita a carta suicida. Essa tá pedindo a suicida aí. Eu vou recitar aqui. O poema. Esse poema que eu vou recitar agora foi o primeiro poema que eu fiz. E não há intenção dele, não era um poema. Era uma carta suicida. E daí virou um poema. E aí nunca mais parei. Virou um vício mesmo. E tô aqui de frente pra vocês agora devido a isso. Que é solidão. Ele não aguentava mais ela. Ele vivia com ela. Ele tentou sobreviver, mas ninguém sabe por que fez isso. Foi um risco de saber. Foi um risco de compreender o que todos não querem saber. Sem porquês, sem indagações, sem razões ou emoções. Ele simplesmente transou com a solidão. Ele era sua amiga, ele era sua vida, seu dogma, sua religião. Decepcionados estavam os inimigos, felizes estavam os amigos. Ele se entregou, jogou-se no mar de facas, andou por entre navalhas, afogou-se no próprio sangue. Por favor, não o chame de covarde. Ele fugiu por toda a cidade, correndo dela, mas ela o pegou de jeito. Ela o encurralou em sua própria mente. Sinceramente, porra! Ninguém entende! Mas os dias como esses, tristes e sombrios, ela vai falar. Ela vai cantar. Ela vai gritar o seu nome. Suicídio, né? É o crime do suicídio. Que a vida é séria e a guerra é dura. Mas se não puder. Luizinho Bradock, Ana Rede Bradock. Isso aqui é o mestre Luiz Capoeira Angola. Poeta. Andador de monociclo. Um cara que cuida das orquídeas melhor do que as orquídeas cuidam dela mesma. Eu realmente comecei a entrar nesse mundo da poesia. Força, resistência. Eu escrevia, depois da solidão, mas... Você é Bradock, poesia bradockiana. Um cara que detona todo o processo que nós que estamos aqui, a mágica quer falar e quem fala é ele. Resistência poética. Resistência poética. A grande cidade, o corpo extenso, engessado. Na maca estereotipada, o extertorar da esperança já um fato. Pelo medo impactada, a vida sofre desconstrução contínua. A cidade não é o céu, uma menina, também não é esgoto. Vomitem para cima, banhem-se nas suas próprias concepções degradadas. Não! Desembaiem espadas, limpem suas mentes, cuspam para dentro de si e engulam seus preconceitos. Reciclem-se, não se pavoneiem em meio ao lixo. O homem não é divino, é um animal, é um bicho. Muito mal domesticado. De que valem seus carros importados, seus títulos todos sobrados? A cidade não comporta mais tantos seres calados. Abram suas janelas, mentes, portas, corações. Não vale a pena viver assim. Uma máscara murcha desgastada no rosto afixado. Preso numa corrente apertada, curta e enferrujada. Alienação é a força motriz que eleva o nada. Queime a faísca do olhar. E arda a fogueira no peito, se não encontrar a alma, a mentira pregada, disfarçada de superioridade ultrajada. Olhem-se no espelho do outro, viver sem compartilhar é doença, trate suas chagas. Não se esconda, respire arte, tudo o que existe faz parte. Ninguém é uma ilha, nada é separado.
O inferno do outro não pode ser o seu céu. Civilize-se, humanize-se. Não seja inferior na carne. Se a sua mente está em carne, remigue, colhe e ultrapasse. A vida pede passagem e a bandeira dessa luta é a arte. Faça a sua parte. Liberdade é o paradoxo da civilização. Refugiados ou não, estamos todos reféns. Dinheiro só escraviza, não liberta ninguém. Faça de conta que eles têm razão. Diga sim. Não, fique calado, não pense, milhares de olhos fechados. Dopado. Cidade. Em cidade da mente eliminada, somente quem pensa, fala, participa, luta, grita, explode sua opinião. Pode ser chamado cidadão. Use a imaginação. Controle é a palavra-chave do Estado. Você não terá direitos enquanto permanecer calado. Eu tive a honra de conhecer São Aloysio lá no Farol da Serra, ele que organizou o acampamento. E ele sempre lá, recitando, todo performático. Eu queria ser bem performático que nem ele, né? Mas eu não sei como você Tereza, você já tem sua graça, Tereza. Tereza, obrigada. Eu vou recitar uma poesia minha, que o título dela é Criando Manifestação. Opa! Haver mistura de álcool com perfume módico, onde permite um estado de jocosidade. Canções de protesto acalentando corações messianitas. Dos campos de concentrações brasileiras, mães, nuas, negras, com seus filhos ao seio. O caminho para a peleja e um abismo separando os povos do mundo. Nas fronteiras além do meu Nordeste, somos madeira que ninguém destrói, nem serra corta, nem cupim rói. Esta cultura de cabra já peste. É preciso, porém, que alguém proteste e defenda este campo sobre-humano, decretando um Estado soberano, onde o pio é um símbolo armorial, garantindo ao meu povo um pedestal, e para isso nós temos Ariano. Eu só quero dizer uma coisa, que Ariano Suassuna é foda e o povo de São José de Egito é foda, como o pessoal de Caruaru também é. Eu acho que a cultura popular de Caruaru é da banda Zé do Estado que teve aqui ainda agora. A cultura popular de Caruaru é da Zé de Inês. É aí, ó, do mestre Dila, que fica na casa dos artistas. Do mestre Seba, que fica aqui, ó, no Teatro Experimental Mamu Seba. Lá na frente, o seu Roberto com o Bumbo Tira Teima. Se nós formos somar, dá mais de 350 anos. Por que vamos deixar um poder que está aí, que nós pagamos o salário deles para estar aí, para acabar isso aqui com a gente? Estão aí para representar o povo. Estão aí para representar a gente. E a gente é quem paga eles. Justamente. Nós íamos fazer essa virada. Quando encerrarem todos os relógios de minha vida e a voz dos necrológios gritar nos noticiários que eu morri, voltando à pátria da homogeneidade, abraçada com a própria eternidade, a minha sombra há de ficar aqui. Eu acho muito bonito, apesar de toda a realidade do Brasil, Augusto dos Anjos, em um poema dele, dizer que quer morrer no Brasil, né? E quer ser enterrado no Brasil. É muito bonito. Obrigada. O ar livre do mundo. Hoje está lotado o calçadão. Eu sou apenas um poeta, caro leitor, no meio da multidão. Viro as costas pra rua enquanto observo uma garota passeando nas margens do terceiro rio mais poluído do Brasil, o velho Juca. Ameaça prender as mercadorias que passam da faixa enquanto o comerciante conversa comigo. A garota é magra, me parece ser noiada. Logo me vem a certeza, a garota acende um cachimbo. Fogo na pepita, sem mais venda nenhum. Os noiados da localidade a chamam de rainha do Ipujuca. Tem sangue coagulado por todo o seu short, menstruação, velhas de Deus. E a garota contempla
as negras águas poluídas. Dormam pras barracas em meio a outros noiados, e a tarde chega, caros ouvintes leitores, e ela vaga ali no 18 de maio. Ponto. Pedro Poeta. Resistência poética, Caruaru. O que fez com ferro, fez com fogo, Pedro. A pena que você não sabe, não. Vai pro seu trabalho todo dia, sem saber se é bom ou se é ruim. Quando quer chorar, vai ao banheiro. Pedro, as coisas não são bem assim. Pedro, esse paraíso, onde queimou torto no inferno. Eu penso em você, meu pobre amigo, Pedro, que só usa sempre o mesmo terno. Oh, yeah. Pedro, onde você vai, eu também vou. Pedro, onde você vai, eu também vou. Mas tudo acaba onde começou. Tente me ensinar das tuas coisas, que a vida é séria e a guerra é dura. Mas se não puder, cale essa boca, Pedro, e deixa eu viver minha loucura. Lembro, Pedro, aqueles velhos dias, quando os dois pensavam sobre o mundo. Hoje eu te chamo de careta, velho Pado, e você me chama vagabundo. Pedro, onde você vai, eu também vou. Pedro, onde você vai, eu também vou. Mas tudo acaba onde começou. Todos os caminhos são iguais. O que leva a glória lá da profissão? Há tantos caminhos, tantas portas, mas somente Deus tem coração. E eu não tenho nada a te dizer, mas não me critique como eu sou. Cada um de nós é um universo. Galera de Caruaru, onde você vai, eu também vou. Tudo acaba onde começou. Meu amigo Pedro.